Gravando. Você aprender a nunca mais julgar as pessoas. Corta. Gravando. Você me empurra e sai. Calma, ela não falou gravando. É maluca, eu vou denunciar ela. Gravando. Olha aqui, Dona Selma, eu tenho certeza que você roubou esse dinheiro, você é uma ladra. E eu tenho certeza que você foi lá na minha cômoda e roubou e enfiou dentro da bolsa na hora que eu não estava ouvindo. Você não... Como que eu estava ouvindo? Olha aqui, Dona Selma, a senhora é uma ladra. Você foi lá e pegou meu dinheiro lá da minha cômoda. Eu tenho certeza que você pegou. E tem outra. E eu quero que você vai... Gravando. Olha aqui, Dona Selma, você é mesmo uma ladra. Você foi lá e pegou em cima da minha cômoda e guardou na sua bolsa. Olha aqui, Dona Selma, você é uma ladra mesmo. Você foi lá na minha cômoda e pegou esse dinheiro